a esta transmisión Escatología y Misión. Tenemos la seguridad de que tu participación va a ser edificante para tu vida, para tu ministerio, para la iglesia a la cual servimos. Estoy aquí con un compañero, un amigo, eh, y contarles que esta programación es una alianza entre la asociación. reunidos en su pequeño grupo pastoral, allí usted puede tener esta experiencia de crecimiento espiritual para comprender mejor ¿no? eh, lo que son estos temas de escatología que han sido definidos para desarrollar en estos días. Bueno, y podemos hablar cómo será la, la programación durante la semana. Claro. Tomen notas, tomen nota, queridos amigos. Hoy tendremos el programa con el doctor Ranko Stefanovic, ya lo presentaremos y también el tema. Eh, siempre por las mañanas será de 9 a 11. Tendremos aproximadamente una hora de presentación y 30 minutos de interacción. Así que preparen sus preguntas relacionadas siempre al tema que se va a hablar. Y por la noche tendremos encuentro con los miembros laicos sobre el mismo tema y el mismo ponente. Será de las 20 horas a las 21 y 30 horario de Brasilia. Mañana miércoles el mismo horario 9 a 11 por la mañana tendremos el doctor Adenilton Tavares hablando sobre eh, escatología sobre apocalipsis y misión tema fundamental también y finalmente el jueves el doctor Yiri Moscala, en el mismo horario hablando sobre el tema escatología en Daniel así que nuestro tema pastor José es escatología y misión ¿por qué? Porque podemos pensar debemos pensar en los tiempos finales pero siempre estando involucrados en la misión, preparando un pueblo para la venida de Jesucristo. Y ahora yo quisiera eh, dejar con ustedes algunas indicaciones muy, muy importantes para su participación. Lo primero es lo siguiente, en el sitio que fue preparado de manera especial para estas transmisiones, cuando usted ingresa, usted ya está en este sitio, uh, allí va a estar todos los días la transmisión por YouTube. Más también va a encontrar un link para registrar su asistencia. Allí usted va a colocar algunos datos, son dos o tres datos solamente para identificar y digamos registrar su asistencia y eso nos va a servir a nosotros también para poder emitir su certificado de educación continua. Así que no falta ninguna de las transmisiones en la en cada mañana y así posteriormente va a recibir ese certificado por su participación. A continuación eh, hemos invitado al Pastor Bruno Razo, vicepresidente de la División Sudamericana, quien nos va a dirigir algunas palabras y por supuesto va a orar para pedir la presencia del Señor en este estudio y en cada lugar donde esta transmisión va a llegar. Muchas gracias Pastor José. Queremos agradecer a Dios por la oportunidad de compartir estos momentos tan especiales y significativos para, para el ministerio, para la iglesia. Queremos agradecer al Pastor Stanley y a la Administración de la División. Queremos agradecer a la Asociación Ministerial, Pastor Lucas, Pastor Josué, al SAL, Pastor Adolfo, a los profesores que van a estar presentando los distintos temas. Y de manera muy especial queremos agradecer a cada uno de ustedes por tomarse tiempo, por conectarse, por compartir con otros la posibilidad de ser edificados juntos en la palabra. Vivir estos tiempos prestados, finales de la historia, comprometidos con una misión que Dios nos ha concedido y que tenemos que concluir. Reiteradamente el Apocalipsis expresa que el tiempo está cerca. El repaso de esos eventos finales y el repaso que renueva nuestro compromiso con la misión para la venida de Jesús seguramente serán de inspiración, serán de capacitación. Y también serán de multiplicación en el ejercicio de tu liderazgo y de tu ministerio. Gracias por estar, gracias por promover, gracias por compartir con otros este mensaje para que nos edifique a todos. Vamos a orar. Padre nuestro que estás en los cielos, muchas gracias por la oportunidad de estar conectados con pastores, con estudiantes de teología, con profesores, con líderes de la iglesia que tenemos el mismo interés de profundizar en tu palabra, de renovar y reactualizar nuestro compromiso contigo, con la misión que nos has concedido en este tiempo final último de la historia. Bendice la presentación de los profesores, bendice el contenido a ser compartido, bendice los momentos de interacción y también lo, el resultado de la inspiración y de la instrucción que se vea reflejado en alimentar tu iglesia, movilizar tu iglesia y preparar un pueblo para el pronto regreso de Jesús. Con necesidad, con gratitud, oramos, agradecemos todo en el nombre de nuestro Señor Salvador Jesucristo. Amén. Muchas gracias, Pastor Bruno, por esta oración, por estas palabras de gratitud al inicio de, nuestra, de nuestras jornadas de transmisión de Escatología y Misión. Yo quiero eh, pedirles también que ustedes puedan reforzar la invitación para los líderes de las iglesias locales y hermanos que quisieran conectarse en esta noche y todas las noches que duren las transmisiones. Así que. Ajudem-nos, por favor, para que muitos mais sejam bendecidos com o desenvolvimento destas temáticas de escatologia e missão. Muito bom. Vamos agora fazer a mudança do, do idioma. Tudo bem? Já falamos em espanhol até agora. Agora vamos falar em português. Bom, chegou o momento de apresentar o nosso palestrante de hoje, que é o Dr. Ranko Stefanovic. E eu quero dizer que o Dr. Ranko Stefanovic é uma pessoa é, que ele, atualmente ele é professor no seminário da Andrews. Ele tem um doutorado, um PhD em, em Novo Testamento com ênfase em Apocalipse. O Dr. Ranko já esteve em outros, outros momentos conosco. Uma pessoa muito simpática, muito cálida, muito querida. Ele e a esposa, a quem também conheço pessoalmente, e somos muito agradecidos a ele por se dispor a estar conosco nesta oportunidade. O Dr. Stefanovic é autor de muitos livros, de muitos artigos. O seu mais novo livro está em inglês e se chama Plain Revelation: A Reader's Introduction to the Apocalypse. Mas o seu comentário bíblico do Apocalipse recentemente foi lançado em língua portuguesa e tem como título Revelação de Jesus Cristo: Comentário sobre o Livro de Apocalipse e foi preparado, editado pela Casa Publicadora Brasileira. Você pode entrar no site da CPB.com.br e localizar esse livro, ou então pelo site do Amazon. Na, no dia de hoje, o Dr. Ranko Stefanovic vai nos falar a respeito da, do tema eh, escatologia no livro de Apocalipse. Amigo, tome a sua Bíblia, uma caneta, um papel. E prepare-se para estes próximos 50 minutos, Dr. Stefanovic. Muito obrigado mais uma vez e que Deus abençoe neste momento tão especial de transmitir e de eh, compartilhar este tema com os nossos queridos pastores da divisão sul-americana. Seja bem-vindo. Good morning, my. Bom dia, meus. Pastores, amigos da Divisão Sul-Americana. Muito obrigado, Pastor Adolfo, por me dar essa oportunidade de compartilhar com os meus amigos da Divisão Sul-Americana o significado de escatologia e, os, e as mensagens que nós, como adventistas, temos que proclamar ao mundo. E eu também sou muito agradecido aos tradutores, dois tradutores que nos ajudam aqui a passar o conteúdo da minha mensagem para ser mais significativo, e tanto em espanhol quanto em português. Eu gostaria de me apresentar um pouquinho e dizer que eu cheguei à academia. E depois de 18 anos como pastor distrital. E o que eu gostaria agora de compartilhar com vocês é o significado e as relações entre escatologia e a missão da Igreja Adventista. Isso é algo que eu gostaria de, de saber se eu voltasse como pastor. Na verdade, eu sou um pastor no ministério, mas todos nós participamos em aspectos diferentes desse ministério pastoral. Então, se você tem a sua Bíblia, eu gostaria de te convidar a abrir comigo. Nós vamos lá no início do último do último livro da Bíblia. Como é que ele começa? Em inglês ele diz: A Revelação de Jesus Cristo. Como você sabe, essa é a frase de abertura do livro. A gente tem assim o título do último livro da Bíblia, Revelação de Jesus Cristo. O que isso significa? Quando falamos sobre qualquer livro do Novo Testamento, e pretende revelar algo sobre nós sobre Jesus Cristo. Nós devemos ter em mente os quatro evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João. E eu gostaria de sugerir a você que na minha compreensão o livro do Apocalipse é muito o evangelho no sentido completo da palavra assim como os quatro primeiros evangelhos são os quatro evangelhos focam em Jesus que veio a essa terra e ele assumiu a nossa carne humana ele ele atua como um homem de Nazaré como um palestino e depois de três anos e meio de ministério ele finalmente morreu na cruz ele ressuscitou e então subiu aos lugares celestiais. É nesse ponto que os quatro evangelhos terminam, mas é exatamente nesse ponto que entra o livro do Apocalipse, falando sobre o mesmo Jesus dos quatro evangelhos, mas falando agora daquele que está glorificado nos lugares celestiais e fala então do seu ministério pós-Calvário, o mesmo Jesus que trabalha em prol da mesma salvação de seres humanos. Esse é o primeiro ponto que eu gostaria que vocês tivessem em mente. Jesus Cristo é o centro. Ele é o centro do livro completo do Apocalipse. Nós devemos ter em mente isso o tempo todo quando nós falamos sobre esse livro. E a razão, é por isso que eu escrevi aqui no meu livro, eu tenho em, em minhas mãos o livro Testemunhos para Ministros e Evangelhos, o livro de Ellen White. E ela deixa muito claro para nós: ela diz, que Daniel fale, que o livro do Apocalipse fale e nos diga o que é a verdade. Mas, mas quando isso for apresentado. Que isso eleve Jesus Cristo como centro da esperança, a raiz, a raiz de Davi e a estrela da manhã. Veja, o assunto do livro do Apocalipse é esse. Deixa eu, revel, eu repetir para vocês. Cada detalhe, cada profecia que mencionamos aqui, Jesus Cristo deve ser o centro de tudo o que proclamarmos e que de tudo o que falarmos. Você tem isso em mente? Jesus deve ser o centro. E o que é que isso significa? A fim de responder essa pergunta, eu quero mencionar o meu, que o meu segundo ponto, como você sabe, todo o livro do Apocalipse é o último livro da Bíblia. Então, o livro do Apocalipse não é não foi o último a ser escrito, certo? Mas os cristãos reconhecem o conteúdo desse livro, que ele exigia que fosse o livro a ser colocado como conclusão de todo o cânone da Bíblia. Então, está correto colocar esse livro como o último livro da Bíblia. Então. Se o livro é o último no cânone do Novo Testamento, há algo que deve ser o primeiro. E eu acredito. O que precisamos agora entender é que ele realmente dá uma voz clara à missão da igreja adventista, a mensagem que nós devemos proclamar a esse mundo. Assim como nós acabamos de ler em Ellen White. Qualquer assunto que apresentarmos, um Jesus Cristo deve ser elevado, ele deve ser o centro de tudo o que falarmos, de tudo o que proclamarmos. Então, então, sobre o que é o livro do Apocalipse, se quisermos realmente proclamar essa mensagem? É o último livro da Bíblia? Como sabemos, o livro do Apocalipse. Conclui o que nós, como adventistas do sétimo adventismo, chamamos do grande conflito entre Cristo e Satanás. Agora, entretanto, o livro do Apocalipse não está muito interessado no conflito cósmico, que é claramente especificado na Bíblia inteira, mas o livro do Apocalipse. Ele está preocupado com a salvação dos seres humanos na Terra. E eu acredito que este é que é, e que isso é suficiente para trazer significado para a missão adventista do sétimo adventista, adventista sétimo dia, relacionado com o tempo do fim. Então, escatologia e missão. Nós precisamos entender que a escatologia no tempo do fim que a conclusão da história desse mundo nós precisamos para entender o fim precisamos ir ao início. Então eu gostaria de te convidar, vamos entender um pouquinho mais só para repetir uma vez mais e, e relembrar o início da história desse mundo. Como é que foi? E sabemos muito bem que o livro de gênesis nos informa com uma frase de abertura no início era deus e ele criou esse mundo essa é a frase de abertura eu sei que como pastores nós pregamos que deus criou este mundo tudo era muito bom como a bíblia afirma era tudo perfeito Deus criou o mundo de forma perfeita, provendo uma, um lar perfeito para os seres humanos, o que no livro do Apocalipse, o que no livro de Gênesis é chamado de o Jardim do Éden. E muito mais poderia ser dito sobre isso. E nós sabemos, nós pregamos sobre isso, pregamos muitas vezes. Entretanto, isso nos leva ao capítulo 3. Esse capítulo descreve um momento trágico que é chamado da entrada do pecado neste mundo. A queda. A queda interrompeu o plano de Deus para esse mundo. Tudo mudou. E no livro de Gênesis, no capítulo 3, e também a gente pode ir no capítulo 4, capítulo 5, até o capítulo 8, há uma única palavra que descreve o que aconteceu com a entrada do pecado a esse mundo. Deixe-me. Relembrar a você uma vez mais, tudo era perfeito. Os seres humanos tinham um relacionamento perfeito e íntimo com Deus. Eles tinham um relacionamento perfeito com a criação. Eles tinham uma casa perfeita, um lar perfeito, e eles tinham tudo que Deus havia provido para eles serem felizes e viverem uma vida eterna. Mas agora tudo muda. E uma palavra só que é usada no livro de Gênesis, no capítulo 3. Uma única palavra descreve a, esse, essa mudança trágica. E a palavra é maldição. Eu gostaria de te convidar a ir ao capítulo 3 do livro de Gênesis, capítulo 3. A palavra é usada pela primeira vez no verso 14. À medida que Deus descreve as consequências para Adão e Eva da ação deles, a consequência da queda. Primeiro, Deus fala à serpente e diz, no verso 14: Então, porque você fez isso? Maldita é você entre todos os rebanhos domésticos, entre todos os animais. Verso 17 agora. E Deus fala a Adão e ele diz: porque você deu ouvidos à sua mulher e comeu do fruto da árvore da qual ele ordenara que não que não comesse? maldita é a terra por sua causa. Se você vai ao capítulo 4, verso 11, ali fala sobre Caim que também foi amaldiçoa a terra. No capítulo 5, verso 29, nós lemos que no, quando Noé nasceu, e ele recebeu esse nome, porque seus pais disseram: Ele nos aliviará do nosso trabalho e do sofrimento de nossas mãos causados pela terra que o Senhor amaldiçoou. Se você vai ao capítulo 8, 21. Mais uma vez nós somos lembrados de que a plane o planeta Terra ele estava debaixo desse, desse guarda-chuva da maldição. A gente não precisa entrar aqui em detalhes. Nós sabemos muito bem sobre a história da humanidade, desde o início até o tempo do fim. Uma das maiores consequências dessa tragédia, resultado dessa maldição, foi a separação entre seres humanos e Deus. Até esse momento, os seres humanos comunicavam com Deus face a face. Nós sabemos disso. Mas, Nesse momento, os seres humanos foram expulsos do Jardim do Éden. E a partir desse momento, toda a humanidade viveu sobre a sombra dessa maldição, que veio como resultado da entrada do pecado, como especificado no livro de Gênesis. Esse foi o início. Agora se o livro do Apocalipse é o último livro da Bíblia, eu gostaria de convidar você para se juntar a mim e você vai ver o último verso que realmente é um verso o último verso profético do livro do Apocalipse. O último verso profético. Vamos ver como o livro do Apocalipse realmente termina. É o capítulo 22 capítulo 22 verso 1 até 4 vou ler para vocês. Então o anjo me mostrou o rio d'água da, da vida, claro como o cristal, que fluía do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da rua, do outro lado de cada livro, estava uma árvore da vida, que frutificava 12 vezes por ano, uma por mês. As folhas da árvore servem para a cura das nações. E agora, por favor, preste atenção. Já não haverá nenhuma maldição. Vê, você vê aqui? Aquela maldição que veio por causa da transgressão, por causa da queda, agora está completamente removida. E você pode pode ver nos primeiros versos que Deus redimiu o seu povo de volta ao lugar de onde eles vieram, de onde eles foram expulsos. É o jardim perdido do Éden, mas agora o livro do Apocalipse ele traz o jardim do Éden com novas características e dá um novo nome que é Nova Jerusalém. Mas você vê como que a Nova Jerusalém é retratada aqui? Ela é retratada em termos de um novo jardim do Éden. E não há mais maldição. Então não, já que não há mais maldição, há algo mais? Aqui a gente vê no verso 3: O trono de Deus e do Cordeiro estará na cidade, e os seus servos o servirão. Eles verão a sua face e o seu nome estará em suas testas. Você se lembra? Muitos versos na Bíblia dizem que os seres humanos, pecadores, não conseguiam ver a Deus. Mesmo Moisés queria isso, queria ver a face de Deus. Você se lembra da oração: Senhor, mostra-me a tua face. E qual foi a resposta de Deus? Sinto muito, Moisés, mas os humanos não podem ver a minha face. Eles não podem ver a minha face. Mas, mesmo a Moisés, isso foi negado. Mas os redimidos lá na Nova Jerusalém, eles vão conseguir o que foi perdido no Jardim do Éden. Então, meus colegas pastores, sobre o que é o livro do Apocalipse? É a conclusão do grande conflito. É a conclusão daquilo que começou no livro de Gênesis. Essa é a mensagem que Deus nos tem dado para proclamar. Para proclamar, nós, seres humanos, temos um futuro. E o futuro não é encontrado em nenhuma conquista humana em cálculos humanos, em planos humanos. O, a conquista final pertence a Deus o que começou no livro de Gênesis vai ser completado com a segunda vinda de Cristo quando Deus vai redimir o seu povo e finalmente eles vão se encontrar no lugar onde de onde Adão e Eva foram expulsos mas a pergunta é como é possível eu fico muito feliz de que a história trágica de Gênesis 3 não termina com elementos trágicos. É, no meio da, é simplesmente o meio da história da queda humana, a, sob a qual os seres humanos vieram debaixo dessa maldição. Deus pronuncia o que os primeiros cristãos, os nossos primeiros pais cristãos, eles chamaram de proto em, que que em inglês se chama o primeiro evangelho. Então a tragédia histórica, ela traz um tom positivo e nós sabemos o conteúdo do primeiro evangelho. Está em Gênesis capítulo 3, no verso 15. Lá no capítulo 3, verso 15, Deus promete que haveria uma constante e consistente inimizade entre a serpente, que a, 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 nesse momento se levanta como símbolo de Satanás, como representativo de Satanás. E a mulher. E o resto do, do verso clarifica que a descendência de Satanás e, e a descendência da mulher agora se tornaria. Ele deveria ferir a cabeça da serpente. E essa seria o resultado da ferida de morte que nós vemos em Apocalipse é isso o Evangelho proclamado, a mensagem proclamada no Evangelho. E então nós conhecemos a situação da humanidade. Nós sabemos da história. E o, o, o descendente viria de uma mulher. Ele viveria entre seres humanos e ele é o único que esmagaria a cabeça do inimigo, que acabaria com a maldição que veio sobre a, a, a humanidade. Mas por causa da sua própria morte, ele teria essa vitória através da morte. Ele conquistaria a vitória para os seres humanos. E então, pastores, vocês sabem? Desde a expulsão de Adão e Eva do jardim, to, passando por toda a história do Velho Testamento, a esperança de cada família era de que cada mulher poderia ser a mãe da criança que talvez aquela criança estaria nascendo como o Redentor prometido. Cada geração do Velho da história do Velho Testamento. Estava esperando e esperando que Deus cumpriria sua promessa de enviar a eles o libertador prometido. E nós sabemos que a promessa de Deus de enviar o libertador, que ela se completou com a vinda de Jesus Cristo, Deus em carne, que na cruz do Calvário. Derrotou a serpente, mas ele teve que experimentar aquela ferida de morte, a fim de fornecer a salvação para a raça humana. Bem, é, é, essa é a teologia bíblica. Todos nós somos familiares com isso. Teologia colocada de forma simples em uma linguagem simples é no livro do Apocalipse. Que é um livro bíblico. É ele que descreve a conclusão do grande conflito. E ele reforça em, em linguagem clara e apresenta aos leitores do livro do Apocalipse qual é a única esperança, a única esperança em que podemos descansar e esperar o futuro. Então, o tempo. Corre muito rápido, mas eu quero só destacar dois pontos aqui no livro do Apocalipse. Dois capítulos que introduzem duas sessões diferentes do livro do Apocalipse. E eles, essas sessões realmente definem duas sessões. A primeira sessão é no capítulo 5. É a fonte da, da introdução que nós chamamos da história, da sessão histórica. E depois o capítulo 12. É, a é ali que começa a parte escatológica do livro do Apocalipse. Então, o que, que nós temos no capítulo 5? Só para colocar aqui de forma simples. João, o revelador, ele viu um livro. E esse livro, que, que tinha o um formato do livro daquela época, ele estava totalmente enrolado e selado com sete selos. Que, que fala um número total de, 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 de selos. Ele não podia ser aberto. E João, naquele momento, ele vê um anjo voando nas, nos lugares celestiais, procurando por uma pessoa. Quem é capaz de pegar esse livro, quebrar os selos? e colocar o conteúdo desse livro e revelar o conteúdo do livro. Se você pega comentários diferentes de diversos comentaristas, alguns comentam o conteúdo desse livro. A maioria dos estudiosos, eles dizem que esse livro contém todo o plano de Deus para o universo e em particular para o planeta Terra. Então ali contém todos os propósitos de Deus para esse mundo. É muito interessante que Ellen White é, ela deixa muito claro essa visão. Nós Adventistas do Sétimo Dia nós definimos o conteúdo desse livro como o plano da salvação, o plano de Deus como Ele resolveu o problema do pecado e trouxe os seus filhos perdidos a um lugar aonde eles originalmente pertenciam. O plano da salvação. Mas mantenha em mente isso. O plano da salvação está selado. Ele pode ser aberto. E o conteúdo desse livro, do plano da salvação, ele só pode ser aberto por uma pessoa que tem. Uma qualificação muito alta. E João, na sua visão, ele vê que ninguém no universo inteiro pode ser encontrado qualificado para pegar aquele livro, o plano da salvação e quebrar os selos e colocar o plano da salvação. Em sua realização final, ninguém. E João nos diz que quando nós vemos isso, quando ele vê isso, ele começa a chorar. Os seres humanos estão perdidos se o livro permanece selado. Um estudioso bíblico disse que nas lágrimas de João. Estavam ali as lágrimas de toda, todos os pecadores da história humana que desejaram um libertador debaixo dessa maldição que veio por causa da queda. E, pastores, sinto muito, eu preciso dizer que essas lágrimas representavam as suas lágrimas e, a, e as minhas, as lágrimas dos nossos membros, mas, em particular, as lágrimas daqueles pecadores que estavam na Babilônia, esperando uma mensagem de esperança, esperavam alguém que, que os levasse uma mensagem, uma mensagem de que há um Deus que, que que pode trazer salvação, que pode trazer solução para toda todos os problemas humanos. E João estava chorando. Um dos anciãos veio a ele e disse: João, pare de chorar. Pare de chorar. Porque há um candidato, há alguém qualificado. Pastores, eu quero fazer uma pergunta para vocês. Quando João ouviu que ninguém estava qualificado para abrir aquele livro, será que essa palavra ninguém incluía Deus? Eu não sei o que você está pensando nesse momento. Mas será que Deus estava incluído nessa palavra ninguém está qualificado para abrir esse livro? Eu vou sugerir sim, Deus estava incluído nessa palavra. E eu sei que você agora está pensativo, mas vou explicar. Será que Deus poderia resolver o plano da salvação? Sim. Rapidamente. Como? Matando Satanás? Matando Adão e Eva, destruindo o planeta Terra, que já estava debaixo da maldição e criaria tudo novo e Deus resolveria todo o problema do universo. O, e foi assim que ele resolveu? Será que ele resolveria assim? Será que ele faria isso? Vê, vê o que você prega no seu púlpito, que Deus poderia, mas ele não faria isso. Então, essa palavra de que um candidato que tinha que ser divino, mas esse candidato precisaria ter o sangue do cordeiro. E é por isso que o ancião vira para João e fala: pare de chorar, porque o leão da tribo de Judá, o leão da tribo de Judá é capaz, ele é a descendência. E João, o revelador, ele, ele se volta para ver o leão. E você vê que ele não vê o leão, ele vê o cordeiro. Você vê aqui as duas qualificações? Alguém que é capaz de resolver o problema? Só Deus pode vencer Satanás. Mas no conceito do cordeiro, só Jesus que veio, no, no conceito do cordeiro. Ele não veio pelo poder, ele não veio pela força, ele venceu pelo sangue do Cordeiro, pelo seu próprio sangue, ao se entregar, entregar a sua própria vida. Você está surpreso de que toda a revelação do futuro mencionado no, no, no capítulo, aqui 5, verso 1, um, tudo o que vai acontecer no futuro está definido pelo que foi revelado a João. Isso nos diz que o mundo está debaixo de uma maldição que veio a esse mundo. Que a história da humanidade, em muitos casos, é uma bagunça completa. Os seres humanos, os grandes impérios, os grandes reinos, não têm a última palavra nesse mundo. O destino da humanidade está colocado no símbolo desse livro, nas mãos de, de que há apenas um capaz, apenas um, que vem, não pelo poder e pela força, mas ele vem e vence pela sua morte, e ele vence pela morte do Cordeiro. É de, não é de admirar que Ellen White nos convida ao comentar os livros, aos capítulos, e ela diz que nós deveríamos estudar esse capítulo de forma regular, e esse capítulo deveria se tornar a nossa missão, porque o livro do Apocalipse é o evangelho, na, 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 verdade, na essência da palavra. Essa aqui é a abertura da parte histórica do livro do Apocalipse. E então, vem aqui. Essa sessão histórica começa com o sangue do cordeiro. Vamos agora para a sessão escatológica, porque aqui está a nossa preocupação. Eu peço desculpas. Alguém já te perguntou? Como começa a sessão escatológica do livro de Apocalipse? Bom, vocês, pastores, qual que seria a sua resposta? Eu sei que, o que você faria para descrever a parte escatológica. Como, como que a gente prega nas, nas nossas é, missões é, evangelísticas? Você já percebeu como a gente começa? Ah, a gente quer dizer às pessoas o que é que vai acontecer no futuro. Mas, infelizmente, a forma de dizer como o livro começa a descrição do tempo do fim. Você responderia que o capítulo 12 começa essa parte escatológica. Mas eu espero que todos vocês já estejam aí nesse capítulo. Vamos ler como é que começa a parte escatológica do livro do Apocalipse. Eu acho que você vai ficar surpreso. Não é com. Começa como? Capítulo 12, verso 1. João diz. Eu vi um sinal simbólico, um símbolo. E, e que símbolo era esse? Uma mulher grávida. Ela é linda. Ela está vestida de sol, mas firme na lua. E João percebe que ela não apenas estava grávida, mas estava. Para dar a luz a um filho. Uau! Uau! O que é que está acontecendo? O João, ele volta o nosso olhar para essa mulher e ele e ele volta para outro sinal, no verso 3, e ele diz: No verso 3 e apareceu um dragão vermelho, terrível, com sete cabeças e dez chifres. Veja isso. E e aqui, no verso 4 João nos dá alguns detalhes sobre esse dragão. Que dragão é esse? Eu sei que nós já sabemos a resposta, mas muitas vezes falando sobre o dragão no contexto do capítulo 12, nós perdemos uma coisa, muito um detalhe muito importante. No verso 9, João explica o símbolo do dragão e nos diz quem, quem está por trás. E ele diz: O grande dragão foi lançado fora. Ele é a antiga serpente, chamado Diabo ou Satanás. Então agora fica claro, ele está falando de. De diabo. Mas há um detalhe que nós perdemos, que a gente não presta atenção. Ele diz: ele diz que esse dragão não é ninguém mais, a não ser a serpente antiga. A serpente antiga. Por que é que João, o revelador, nesse contexto, reforça Satanás como a serpente antiga? Deixa eu perguntar mais uma vez para vocês: o que, que vem à nossa mente quando nós lemos, quando pensamos em uma mulher grávida? Ela está para dar à luz a um filho, um garoto, e há uma serpente antiga do lado dela, esperando pela criança para destruir essa criança. O que, que texto do Velho Testamento vem à sua mente? Sim, você está certo. É Gênesis 3,15. Você se lembra do primeiro evangelho? De que a mulher daria à luz a um filho? Lembra isso que está lá? E que aquele menino esmagaria a cabeça da serpente? Pela, pela experiência. Da, da ferida de morte. Esse é o momento tão esperado. Aquele momento chegou. E a, aquele candidato introduzido no capítulo 5, ele nasce e Satanás está aqui esperando por ele. Satanás está esperando por milhares e milhares de anos pelo nascimento dessa criança. E agora... A grande espera acabou. E você sabe o restante da história? A criança não foi destruída. Ele sim, recebeu a ferida de morte. Mas ele foi levado para o céu, para o trono de Deus. Ele não só não foi destruído, mas aqui diz que ele está à direita de Deus nos lugares celestiais. Ele venceu Satanás na cruz. Se ele venceu Satanás na cruz, e agora, lá nos lugares celestiais, ele se torna o nosso Salvador, ele se torna o nosso Rei, ele se torna o nosso Sacerdote. Satanás perdeu. O capítulo 12 continua e nos diz que a história não termina nesse ponto. Já que ele não pôde matar aquela criança, ele tenta destruí-lo e falha, e ele agora se foca naqueles que são muito preciosos para ele, que é o povo de Deus. Aqueles que representam Jesus Cristo nessa terra. E por favor, o nosso tempo está acabando. Você pode ler o resto da história. Ele tenta destruir o povo de Deus durante o período medieval, durante 1.200 anos. E, ao final desse período, há uma terra amigável que salva essa igreja. E Satanás é um perdedor constante que perde e perde e perde cada batalha. Agora, isso nos leva ao último verso. Do capítulo 12. E esse verso é muito, muito significativo. Nós chamamos esse verso de o verso da revelação. É de duas direções. Ele conclui a primeira sessão, mas ao mesmo tempo ele nos diz o que, deveria, o que devemos encontrar na sessão seguinte. Então, o que diz aqui, claramente nós ficamos sabendo. Nós vemos, nós encontramos na seção escatológica do livro do Apocalipse. E o que, que é que a gente vai encontrar? Aqui diz: um dragão irado, que é a serpente antiga, que sabe que ele só tem uma última chance, uma última chance e é uma guerra descrita no livro do Apocalipse chamada a Guerra do Armagedon então o restante dos capítulos 13, 14, 15 16, 17, 18 19 e 20 estão falando sobre Satanás que está se preparando para uma guerra final contra Deus e contra o seu povo e ele não está indo sozinho no livro do Apocalipse 13, ele se associa com duas agências, que são chamadas, no livro do Apocalipse, de a besta que vem do mar e a besta que vem da terra. Pastores, eu tenho poucos minutos. Talvez você vai me dar oportunidade aqui na próxima sessão de me explicar um pouco mais. Mas eu gostaria de. Pensar aqui no verso 17. Quem é o principal jogador? Aquele que vai liderar a guerra contra Deus e o seu povo. Quem é o principal Nesse momento escatológico que está colocado aqui no livro do Apocalipse, quem é o personagem principal? Posso ser honesto com você? Eu espero que compartilhemos a mesma Bíblia. Não é Bill Gates e a questão das vacinas. Percebe? Não é nenhum papa. Não é nenhum sistema político. Quem é o personagem principal? Você vê, o apóstolo Paulo nos diz de que a nossa guerra, o nosso conflito, não é contra o sangue e a carne. Mas contra quem? Contra o próprio Satanás e suas forças demoníacas. Eu temo de que muitas vezes... Como que nós pregamos a mensagem do Evangelho, que nós estamos interessados, muito colocando o foco em seres humanos, em agências humanas, em instituições humanas, e em sistemas humanos. Mas não nos esqueçamos de que a história da maldição, a história do pecado nessa terra, não começa com nenhum sistema humano começa com uma serpente antiga Sa próprio Satanás então não não fiquemos distraídos com eventos desse mundo não nos distraíamos com instituições com agências com sistemas humanos não vamos, vamos colocar o foco nisso. O nosso foco deve estar naquele que prometeu vir novamente. E ele prometeu que antes de que ele viria, de que ele nunca abandonaria seu povo, nunca abandonaria os que os procurassem, que ele sempre estaria com eles, e que finalmente ele viria para levá-los para si. E aqui no livro do Apocalipse, há alguém que tenta Interromper a realização do, do plano de Deus. Ele multiplica esforços. O livro do Apocalipse o apresenta como irado a serpente antiga, que é chamada que vem e traz maldição a essa terra. Claro, eu sei que vocês gostariam de fazer perguntas sobre isso. Satanás. Nunca virá em pessoa para agir nessa terra. Ah, com exceção aqui, ali. Sim, como a gente vê na história bíblica. Ele usa agências humanas. Ele está usando instituições humanas. Ele está usando sistemas humanos. Não, não nos esqueçamos disso. Mas o nosso foco. Deve estar naquele que está por trás dessas agências, dessas instituições e sistemas. Pastores, nós estamos focados em agências humanas, mas a nossa pregação, a gente deve convencer as pessoas a mudar de igreja, mas isso não muda o caráter das pessoas isso não ajuda as pessoas a desenvolver um caráter próprio para esperar a segunda vinda de Jesus é somente o sangue do cordeiro é sobre isso que o livro do Apocalipse nos diz que o povo de Deus que vive no tempo do, do fim mais do que em qualquer outra época deles precisam do sangue eles precisam do Evangelho que começa com aquele que é encontrado lá em Gênesis 315 e eu só tenho mais quatro minutos. Eu gostaria de te convidar a ir comigo para o capítulo 14. Esse é o tópico que estamos estudando na nossa lição da Escola Sabatina neste trimestre, certo? E você sabe, nós começamos com o verso 6. O, me, o, o tópico é as três mensagens angélicas. Essas três mensagens... É o, o aviso final de Deus para as pessoas nesse mundo de que elas precisam fazer uma escolha e se permanecer ou do lado de Deus ou ser encontrado do lado errado, certo? Nós chamamos isso de as três mensagens angélicas, mas há algo muito importante que João, o revelador, claro, inspirado pelo Espírito Santo, ele chama isso de o último a última mensagem de aviso de Deus para esse mundo como o Evangelho eterno desculpe eu tenho um problema com a lição da escola sabatina a lição da escola sabatina ela foca na, na, nas três mensagens do Evangelho, mas ela esquece o Evangelho eterno e nós estamos estudando mais o livro de, de romanos do que o livro do apocalipse porque muitas pessoas não conseguem ver o evangelho no livro do apocalipse mas esse livro ele deve trazer o, o evangelho a esse mundo e dizer que dá um de a um deus que deus um deus que fez uma promessa de, de quando a tragédia entrou a esse mundo um deus que fez uma promessa de que ele iria salvar a humanidade desta maldição. O, a mensagem final vem dele. Satanás tenta estragar o plano de Deus, tentando interromper os planos de Deus para esse mundo. Mas a vitória final é de Deus. O nosso foco não deve estar nos eventos, mas naquele. A, para quem esses eventos estão apontando. O nosso foco não deveria estar no, ca, no sangue e na carne, mas naquele que morreu na cruz do Calvário. E entender, e entender que, na verdade, aquele que está tentando atrapalhar o plano de Deus é a serpente antiga, é o inimigo, introduzido em Gênesis capítulo 3. Não é, nunca nos esqueçamos disso. É por isso que as três mensagens angélicas são tão significativas e definem a missão da Igreja Adventista. Este é o Evangelho eterno, o Evangelho que foi introduzido no Jardim do Éden e vai trazer, realiza, e vai se completar na segunda vinda de Cristo. E deixa eu concluir aqui. Esse Evangelho de acordo com o verso 7. Deve ser proclamado em alta voz. Vocês que sabem um pouco de grego, vocês sabem que em grego diz que essas três mensagens angélicas seriam proclamadas megalefone. que que é de onde a palavra megafone vem. Essa mensagem é tão significativa, é muito importante. E ela se volta para o destino eterno de cada ser humano, que deve ser proclamada em alta voz. E essa mensagem será ouvida por todos os habitantes dessa terra. Então, na conclusão, qual é. O conteúdo do livro do Apocalipse. Eu gostaria de sugerir a vocês. É o Evangelho Eterno. Pastores, eu des peço desculpas, como um pastor formal, eu estou falando para vocês. Por favor, nos seus sermões, seja para a sua congregação ou durante encontros evangelísticos, Obedeçam o chamado de Ellen White em qualquer assunto que você apresentar. Eleve o nome de Jesus Cristo como centro da sua mensagem. No meio dos eventos e das circunstâncias nos quais todos vivemos, por favor... E convidem os seus ouvintes, não para se voltarem para os eventos, mas que fique muito claro para eles: de que aquele que está fazendo todo o mal para esse mundo não são seres humanos e suas agências, mas na verdade é o próprio Satanás, a serpente antiga. Mas erga Jesus Cristo, ele é a nossa esperança, é sobre isso que é o Evangelho. A mensagem do Evangelho não é sobre perseguição, não é sobre sofrimento, não é apontar o dedo para os outros. O Evangelho é apontar o dedo para mim mesmo e me perguntar isso e o meu relacionamento com Deus. Será que eu realmente tenho um relacionamento forte com aquele que morreu na cruz do Calvário? É, é sobre isso que é o Evangelho. São as boas novas daquele que venceu Satanás na cruz, em prol de todos nós, e venceu no tempo do fim. Aquele que morreu na cruz, ele mesmo prometeu que nunca nos abandonaria nunca abandonaria seu povo estaria com eles todos os dias até o fim dos tempos até que ele viesse para nos levar ao lugar de onde ele vem e esse lugar é o jardim do Éden perdido no livro do, do Gênesis a Nova Jerusalém e o que, que você diz eu diria amém porque esta esse é a boa nova para a qual nós fomos comissionados para ir levar as boas novas aos sofredores, à humanidade sofredora que precisa de um Salvador e nós, Adventista do Sétimo Dia, nós temos essa ótima mensagem para proclamar esse mundo. Voltou, pastor? Muito bom, muito obrigado, pastor Dr. Ranco Stefanovic. Por todo este esta exposição tão oportuna. E temos algumas perguntas. Queremos começar com a primeira aqui. Ok? Eu entendo que as tradutoras agora vão trabalhar, passando para o senhor, a, vertendo para o inglês. Então vamos lá. Para começar, temos aproximadamente 30 minutos para dialogarmos sobre algumas inquietações dos nossos pastores. Primeira, do, doutor Stefanovic, o senhor enfatizou. Que o livro de Apocalipse está preocupado com a salvação das pessoas. A pergunta: Como enfatizar a salvação em Apocalipse sem perder demasiado tempo com os símbolos do livro ou atribuir demasiada importância aos símbolos do Apocalipse? Por favor. Thank you very much. Muito obrigado. Essa é uma pergunta muito importante. Perguntas muito importantes. Eu quero garantir a vocês que nós adventistas do Sétimo Dia, mais que nunca antes na história da nossa igreja, nós temos uma compreensão muito clara do livro do Apocalipse e do, do tempo do fim dessa Terra. A pergunta aqui, como enfatizar a salvação sem perder muito tempo com os símbolos do livro? Eu vou dizer que muitas vezes as pessoas estão debatendo sobre questões do livro do Apocalipse, que são boas, é bom entender aquilo, mas elas não são realmente muito decisivas. E não tem muita significação para a nossa salvação. Eu gostaria só de usar uma ilustração. É, Desculpe, eu não estava preparado para essa pergunta e não trouxe meu material aqui. Mas Ellen White, ela menciona uma frase que diz: "Não é vontade de Deus que o seu povo entre em controvérsias." e perguntas e questões que não vão ajudá-los espiritualmente e eu ficava me perguntando o que ela é um quis dizer que perguntas são essas que as pessoas poderiam se debater e não ajudar espiritualmente e então ela explica eu posso enviar para o pastor Adolfo essa citação para compartilhar com os pastores mas ela diz uma das perguntas é quem estará entre os 144 mil? E a gente sabe que muitas pessoas debatem sobre isso. Mas para Ellen White essa pergunta não é decisiva para a nossa salvação. E ela diz: nós seremos ungidos a saberemos só quando isso acontecer. Então a gente não precisa se debater muito. Nós deveremos, sim, estudar mais e mais. Cada vez mais estudar os símbolos que nos ajudarão a, a entrar em contato com a essência desse livro. Eu espero que você entenda que tudo o que nós falamos hoje é tudo que nós falamos hoje foi sobre símbolos, serpente, veja, a serpente antiga, a mulher, isso é um símbolo. O, o, o Cordeiro é um símbolo. Símbolos são importantes, sim. Mas o que é mais importante de entendermos é o Evangelho eterno, que deve impactar a nossa pregação, a nossa mensagem, a mensagem que nós temos para oferecer à humanidade sofredora. Eu gostaria que o tempo nos permitisse mais, mas é, muito obrigado pela pergunta, que foi muito importante. Por responder, ficou claro então que. para comprender el plano de salvación es necesario entender los símbolos. El Señor dejó esto muy bien. No vamos aquí en no un mix de español y e portugués. Ahora, Pastor Josué, tenemos una pregunta. Tenemos una pregunta que voy a leer en eh, español y dice así. ¿Por qué el plan de redención se presenta como un libro sellado? ¿Se refiere al misterio que estaba oculto según Colosenses 1, 1 de Corintios 7 y Efesios 1.9? ¿Hubo aspectos del plan que se mantuvieron ocultos hasta la primera venida de Cristo? Esa es la pregunta, doctor Ranco. Mire, es una pregunta muy interesante. Mi respuesta es, yo no sé. Mas Deus revela. Ellen White tem uma citação: que Deus encontra as pessoas onde elas estão. E Deus sempre fala para as pessoas na língua que elas são capazes de entender. O problema para nós, ao lermos o livro do Apocalipse, muitas vezes. Eu vejo que muitas vezes pregamos isso no culto, pregamos o livro do Apocalipse, foi escrito num, num mundo antigo, então a gente entende, interpreta aquele símbolo sobre a nossa, a nossa visão, a nossa interpretação de hoje. Mas eu quero dizer a vocês que o pastor Adolfo mencionou o meu livro, o meu livro que acabou de ser traduzido e publicado e publicado pela casa publicadora, eu, eu eu precisaria de uma hora para descrever ali a minha explicação, mas no primeiro século eu preciso dizer para vocês quando os cristãos e os judeus eles escreviam aqueles livros, eles realmente aquelas mensagens se relacionavam com as expectativas delas e a razão é, é que todas as vezes que estudamos o livro do Apocalipse nós precisamos nos perguntar como que esses símbolos ou esses símbolos apelavam aqueles leitores originais do livro do Apocalipse então eu sugeriria aos pastores aqui toda vez que você estudar o livro do Apocalipse construa a sua compreensão Pegue livros que vão ajudar você a entender esses símbolos, a forma como eles poderiam ser entendidos e interpretados lá no primeiro século. Nós temos mil, mil anos de indiferença e é por isso que fica difícil para a gente. Pergunta? É, há uma pergunta que está sendo feita tentando fazer uma conexão entre a compreensão teológica do livro e uma tarefa que o pastor faz ao longo da semana nos cultos, que é pregar. Então, o Pastor Ebert a Armin pergunta assim: Doutor Ranco, é um desafio preparar sermões expositivos no texto de Apocalipse? Quais dicas o senhor daria a fim de facilitar a elaboração de sermões? Que não sejam apenas informações que não inspirem os irmãos, mas sermões que inspirem os irmãos, mas que se baseiem no texto do Apocalipse. Por favor. Uau! Uau! Que pergunta tão importante. Quem escreveu essa pergunta, eu preciso dizer para você, muito obrigado. Há apenas um, um, um pedaço dessa pergunta do Caio discordo. eu gostaria de dizer, 90% dos, das minhas pregações são sobre o livro no, são sobre o livro do Apocalipse, 90% por os meus sermões nunca nunca são menos de 90 minutos nunca menos do que uma hora e quanto mais eu prego mais e mais pessoas vêm me ouvir semana passada eu vim da igreja e um pastor me disse a minha igreja é, a minha igreja não quer mais ouvir pregação do livro do apocalipse e aí a gente foi, na parte da tarde, eu preguei três horas e as pessoas não queriam ir para casa. Então, pastores, o que eu preciso dizer para vocês é que quando pregarmos o livro do Apocalipse, devemos pregar de tal forma que, da forma como o livro do Apocalipse deve ser, eu preciso dizer isso para você. As pessoas vão te ouvir. As pessoas serão encorajadas pela mensagem. A mensagem do livro do Apocalipse é é poderosa. E realmente esse livro é verdadeiramente o evangelho de Jesus Cristo. Eu preciso dizer para você isso de uma experiência pessoal. Eu sei que para a divisão sul-americana vai ser muito bom ver isso antes da pandemia. Em, em, eu, eu já tinha pregado em várias partes. Eu já vi em diferentes países eu tinha pregado. Eu todo ano eu já tinha pregado de de 100 a 300 pessoas batizadas a cada ano de 100 a 300 pessoas batizadas e a maioria dessas pessoas eram batizadas Onde por, de pessoas que eram amigas de Adventistas, mas que não conseguiam trazer a, a, a decisão para Jesus Cristo. Então, eu preciso dizer, pastores, eu quero encorajar vocês: preguem o livro do Apocalipse como o evangelho, da forma como deve ser. E deixe me dizer: essa mensagem do evangelho pode mudar a humanidade. É tudo o que eu tenho para dizer. Muito obrigado por essa pergunta, uma pergunta muito importante. Doutor Stefanovic, muito obrigado pela resposta e obrigado ao nosso amigo pastor Eber Totti Army por provocar o grupo com essa pergunta. Entendemos então que é possível mover a igreja, inspirar a igreja, dando a ênfase correta na pregação de Apocalipse. Pastor eh, Ranco, tem mais uma pergunta aqui que é enviada pelo pastor Josafá de Oliveira, da União Norte Brasileira. Muito obrigado pela, pela pergunta, Pastor Josafá. Doutor Stefanovic, o senhor disse que o livro selado de Apocalipse 5 contém o plano da salvação. Muito bem. Eu gostaria, se possível, que o senhor explicasse a relação entre o livro selado e a própria Bíblia, pois nós entendemos que a Bíblia revela o plano da salvação e ela, como um todo, não é um livro selado. Será que isso nos levaria a entender que o livro selado conteria algo mais que o plano da salvação? Oh, very good question. Ótima pergunta. Deixe-me aqui garantir. Você, você disse que o livro do Apocalipse 5 contém o plano da salvação. Sim? Sim, não há dúvida sobre isso. Mas estamos lidando apenas com o conteúdo do livro. Mas o livro selado, como uma imagem, como um símbolo, ele tem um significado totalmente diferente. Gostaria, e ele diz aqui: ele está lendo a pergunta. Qual é a relação entre o livro selado e a Bíblia, já que entendemos a Bíblia como o plano da salvação e não apenas como um livro selado? Isso nos levaria a entender que o livro selado contém algo mais do que o plano da salvação? Sim, eu concordo com isso, eu concordo com isso. Tudo o que está na Bíblia está. Está naquele livro. Não, não há dúvida sobre isso. Mas a gente precisa ter em mente que a Bíblia toda fala sobre o quê? Não é sobre o plano da salvação? É assim que a Bíblia começa? É assim que a Bíblia conclui? Mas a Bíblia descreve a história. Do mal, a história do pecado, a história da humanidade que tem estado debaixo dessa maldição desde o Jardim do Éden. E, realmente, eu gosto da citação de Ellen White, que diz que esse livro contém todos os planos de Deus. Aquele livro contém, ela diz, a história do povo de Deus, o futuro do planeta Terra. Ela diz e descreve a história de cada geração e pessoa, as, a queda e o levantamento das nações, sim, tudo que aconteceu no planeta Terra no passado, seja agora, seja o que vai acontecer no futuro, tudo está dentro do conteúdo daquele plano da salvação. Me parece o que eu Percebo é que essa pergunta precisa de uma clarificação sobre o que é o plano da salvação. Talvez deveríamos explicar qual é o plano da salvação. Então, só de forma resumida, é o propósito de Deus de salvar seres humanos, mas também como Deus agiu, como Ele trabalhou em cada geração da humanidade para fazer o plano da salvação torná-lo aplicável aquele tempo. Então, me parece que realmente nós deveríamos olhar ao conceito bíblico do plano da salvação, não apenas re resumir o plano da salvação em salvação pela graça, mas o plano da salvação é a aceitação do plano de Deus por mim. É a minha fé, justificação pela fé. Esse é um conceito básico que Paulo coloca no livro de Romanos, mas o plano da salvação é muito mais amplo do que possamos imaginar. Ele realmente inclui tudo que está escrito na Bíblia. Eu espero que eu tenha sido capaz de clarificar essa pergunta. Pastor Stefano, muito obrigado por tirar esse tempo e explicar e aprofundar um pouco mais o que o senhor disse. Antes da próxima pergunta, eu queria destacar algumas falas muito interessantes dos pastores aqui no chat. Eu queria destacar o pastor José Cardoso, dizendo assim, porque o pastor Stefanovic mencionou que quando ele prega, ele prega uma hora e meia, 90 minutos. Olha o comentário que eu queria destacar do nosso amigo José Cardoso. Se gastássemos 90 minutos estudando com profundidade, sem cansar os irmãos com excessos antes do sermão, a igreja seria mais edificada e teria mais base escatológica. Uau! Interessante comentário. Dar ênfase à, à explanação do texto e, obviamente, pastor Cardoso, para isso, nós mesmos, como pastores, temos que ter é, essa percepção e essa empolgação para tratar desses temas. Muito obrigado pelo seu comentário. Parece-me que é muito oportuno que você coloque isso. E a mudança, como alguém aqui disse no chat... É precisa começar por nós mesmos na igreja local, Pastor Dr. Ranco. Mais uma pergunta aqui. Temos o nosso tempo está indo para o final, mas queremos aproveitar os 12 minutos que temos. Dr. Ranco, Pastor Gilberto Santana vai lhe fazer a próxima pergunta. Diz assim: já ouvi que as três mensagens angélicas se referem à justificação pela fé. Dr. Ranco, o senhor diria que todo o Apocalipse é um esclarecimento da mensagem da justificação pela fé? Duke, uh... Elder Adolfo eu tenho a pergunta, é essa a pergunta que eu já Será que é a mesma pergunta? Eu ouvi que as três mensagens angélicas são justificadas. Uh, ele, ele está aqui lendo a pergunta. Ah, sim? Sim, sim, é essa a pergunta? Não, a pergunta é: se todo o Apocalipse clarifica o de da justificação por la fé, por é, Eu realmente não sei como responder essa pergunta, porque. Porque o livro do Apocalipse não pode ser lido da mesma forma como, por exemplo, o livro de Romanos. Eu estou dizendo que a pessoa, talvez, que ouviu, é, ela pode ler o comentário de Romanos, que acabou de ser impresso, que está lá no Comentário Adventista, é, é melhor entender a justificação pela fé a partir desse livro. A justificação pela fé está claramente apresentada. Claramente apresentada no livro de Apocalipse. Mas dizer que todo livro do apocalipse é para provar justificação pela fé? Eu realmente não não poderia dizer isso. O livro todo O livro todo precisa, ele está debaixo da justificação pela fé, porque todos aqueles que são o povo de Deus, eles sim são salvos e justificados pela fé. Eles são salvos pelo sangue do Cordeiro. Aqueles que foram redimidos pelo sangue de Cristo, isso está no capítulo 4, no capítulo 12, no capítulo 19, isso a gente pode ver em muitas sessões do livro. Mas eu estou lutando aqui com a forma de como responder a essa pergunta, porque se a pergunta é se a justificação pela fé é o princípio organizador do livro do Apocalipse, eu diria que sim. Sim, essa mensagem está ali no livro do Apocalipse. Muito bem, Pastor é, Dr. renko muito obrigado por, pelo esclarecimento. É, eu queria antes de fazer a última pergunta, o nosso tempo está encerrando, queria destacar alguns comentários dos colegas. O Pastor Carlos Coppel, no Hospital Adventista de Belém diz: aqui temos duas classes sobre profecias bíblicas semanalmente. Uau, que interessante. Ou seja, é possível organizar de tal forma que se dê espaço para o estudo deste livro tão importante. É pelo menos o que eu entendi aqui no, com, a, com o comentário do pastor. O pastor Ivaíra Augusto faz um comentário importante também. Vale a pena mencioná-lo. O púlpito adventista precisa de uma reforma. E o começo é pregar novamente a justificação pela fé. Muito obrigado. É, eu queria agradecer aos pastores que estão interagindo e escrevendo coisas muito boas aqui. Eu acho que a maior parte dos comentários, é, comentários muito positivos, interagindo com relação ao tema que foi apresentado. Muito obrigado por, porque vocês estão demonstrando, que estão acompanhando, que estão interessados nesse tema que é tão importante. É, e o pastor Silvano Alves do Santo diz assim: muitas vezes ao ouvir o sermão, que é a parte mais importante do culto de sábado. O povo já está cansado de tantas formalidades. Precisamos dar tempo substancial à pregação. Muito bom lembrete, Pastor Silvano, e que pela graça de Deus é, essa mudança comece. E o Pastor Claudison diz assim: comecemos por nós esta mudança. A Igreja não vai mudar se não houver um início. Muito bem lembrado, Pastor Claudison. Precisamos fazer a mudança, não esperemos que os outros façam, mas que nós façamos. Pastor Estefano, vamos para a última pergunta. O pastor Hugo, deixa eu ver se ele mesmo aqui, pastor Hugo, acho que foi o pastor Hugo que fez a pergunta, esse pastor Hugo Oliveira, ela diz assim, sou pastor de escola. Isso é uma pergunta muito interessante, porque nós temos aqui, pastor Ranco, vários eh, capelães de escola. Sou pastor de escola. Geralmente abordamos o livro de Apocalipse no formato de estudos bíblicos, com perguntas e respostas. Aí vem a pergunta do pastor Hugo: haveria alguma outra forma eficaz de estudar o livro de Apocalipse com adolescentes? O que o senhor tem a dizer sobre isso, doutor Ranco? Brother, thank you so much for that question. Muito obrigado por essa pergunta, pastor. Eu gostaria de dizer que eu gostaria de escrever um livro para os adolescentes. Hoje em dia, eu estou escrevendo um livro sobre as três mensagens angélicas. Tudo que eu apresentei aqui para vocês vai se transformar em um livro. E o meu próximo projeto seria seria eu João e essa é a minha revelação e eu gostaria de escrever um livro sobre como João o revelador como ele está explicando a nós o que ele viu na, nas suas visões do livro do Apocalipse e colocar isso na, numa linguagem que, vamos, que pode ser relacionado com os jovens e eu sei que alguns dos pastores que estão aí é, atendendo é, essas sessões eles têm muito talento para lidar com os jovens. Eu gostaria de te encorajar a fazer alguma coisa. Há muito material hoje disponível para nós adventistas, escrito por nós adventistas. Eu estou planejando, por favor, orem por isso. Estou planejando fazer algo nesse sentido. Eu eu sou um educador. Nos últimos anos eu tenho eu tenho trabalhado como educador. E eu gostaria de falar aos adolescentes, aos jovens dessa idade aí entre os 18 e os 21 anos. Quando eu trabalhei lá no Canadá, eu eu estava depois na Andrews e o pastor Duarte Nelson, ao final de cada trimestre, ele ele fazia eu t, eu batizava os meus alunos e muitos deles se batizavam por quê? Por causa do estudo do livro do Apocalipse. Então, há uma forma de comunicar aos jovens essas mensagens. E eu gostaria de dizer para vocês que todas as vezes que eu falo, pelo menos 40% dos meus ouvintes são jovens. São jovens. Então, sim, deveríamos fazer mais pelos adolescentes. Eu, eu gostaria muito de relacionar aqui o que está escrito para essa nova geração. Eu vou dizer para vocês que, às vezes... Esses jovens, eles não querem ouvir a nossa mensagem. Muitas vezes eles colocam, eles colocam a gente em uma situação difícil, mas nós precisamos ajudá-los a entender o livro do Apocalipse de coração. Então eu compartilho dessa preocupação. Isso realmente é, é, é de, de uma preocupação que toca o meu coração. Dr. Stefanovic, thank you so much for your time. For your disposition, for being with us in this moment, it was a really great pleasure hearing you, and uh, to know that you are presenting Christ for us, and Christ is the center of the book. Thank you so much for uh, your time, your disposition, if for uh, because you are using uh, the gift of writing. presenting the Apocalypse, the revelation in a language that we can understand very well. so thank you so much for your time and god bless you and your family. thank you so much. And I I just want to say that I... eu gostaria de dizer que eu tenho muito respeito por pastores da américa do sul, da divisão sul-americana. eu gostaria... Eu, eu desejo muito que Deus abençoe vocês. Eu fico muito feliz de que o meu comentário, revelação de Jesus Cristo, agora está tanto em espanhol e, e em português. E eu, e eu, também gostaria de compartilhar aqui com vocês esse livro que também Plain Revelation está disponível em espanhol. E eu sei que a casa publicadora está planejando como um projeto próximo, traduzir esse livro. Na verdade, ele já está traduzido, mas deve ser lançado em algum momento aí e ficar disponível em português. Eu acredito. É minha oração profunda de que os meus escritos, junto com outros escritos, escritos por autores adventistas que se preocupam com essa proclamação da última mensagem do evangelho alcance vocês. Amigos, foi bom, não foi? Graças a Deus tivemos é, bons momentos aqui. Eu queria localizar uma mensagem que o que o pastor Advertir colocou aqui, é, dizendo que Deus nos aqui, ó, Deus nos desperte como fiéis guias do seu povo. Amém, pastor A Que assim seja. Nós temos essa responsabilidade, amigos queridos. Muito obrigado por seu tempo. Foi ótimo, né, pastor José? Muito obrigado por seu tempo, por você estar aqui acompanhando, é, por você interagir de maneira saudável, inteligente aqui no nosso chat. E utilizemos amanhã também esse chat para para é, estabelecer contatos, para reagir em relação ao tema. Obrigado por, pelas perguntas que vocês fizeram, vocês. De fato, as perguntas que vocês fizeram Todas inteligentes, todas bem colocadas, eh, in demonstrando interesse mesmo pelo livro. Eh, hoje à noite teremos o um encontro com os irmãos da igreja, o, o palestrante será o mesmo e o tema será o mesmo. Eh, e alguém aqui está agradecendo. Muito obrigado pelo, pela, pela programação. Ah, na verdade, irmãos queridos, a Divisão Centro-Americana faz isto porque sabemos que isso é uma bênção para todos nós. Então, vocês, pastores queridos, são a nossa motivação para buscar é, estas programações a fim de que todos nós possamos crescer. E queremos manter esse, é, esse hábito de fazer esses cursos, Pastor José, sempre que for possível e conectando todo mundo. É isso? Excelente. Vamos entonces ahora a pasar al español. Claro. Por favor. Recordar, por supuesto, que tenemos un compromiso, una invitación para hoy en la noche, en los horarios marcados para cada país. Invita a los líderes de iglesia, a los ancianos, invita a los miembros de iglesia que quisieran ser bendecidos por estas temáticas. Y por supuesto el día de mañana, en el horario también marcado, eh, vamos a tener un tema excelente, pastor. Ahora con un palestrante en portugués, cierto. Va a estar con nosotros el doctor Adenilton Tavares. Él es de acá de Brasil, tiene una vasta experiencia y mucho conocimiento. El Señor lo ha usado para edificar a su iglesia y seguramente para bendecirnos a todos el día de mañana. Y por supuesto, no olviden registrar su asistencia para que puedan recibir posteriormente el certificado de educación continua. Muy bien, amanhã, entonces, el tema es imperdible. Estará conosco o pastor Dr. Adenilton Tavares. Ele é brasileiro, trabalha na, na sede do, do South Fadba e é um dos especialistas sul-americanos na literatura da, do Apocalipse. Deixa eu dizer para vocês, o Dr. Adenilton escreveu a sua tese de doutorado que apresentou recentemente sobre o tema que ele vai falar amanhã. Então vamos ter também aqui um especialista, alguém que entende a fundo... É, não apenas a teologia do Apocalipse, mas também a aplicação desse livro, porque ele é um pastor e ele foi pastor de igreja antes de ser professor de teologia. Então o tema está imperdível. Mas alguma informação para a gente passar para o grupo, pastor? É, solamente estar atentos a los temas. Eh, como el pastor Adolfo también indicó, los motivó a todos ustedes de que tengan para escribir, para apuntar en su computador, allí en un cuaderno, porque esto está siendo de edificación para todos. Y no olviden enviar sus preguntas. Pastor, vamos a orar agradeciendo al Señor, porque el Señor ha sido bueno con nosotros, nos ha ayudado a comprender más ampliamente el libro de Apocalipsis y, por supuesto, nos motiva para seguir estudiando. Muito bem, vamos fazer o, uma oração agora, ok? Amigos, onde vocês estão, fechem os seus olhos, vamos orar a Deus. Querido Deus, que bom que tivemos esse momento para estudar um pouco a Tua palavra, também para encontrarmos os amigos aqui no, no chat, compartilhar experiências, inquietações, e o Senhor viu o nosso interesse mesmo em compreender a sua vontade conforme está revelada e além de compreendê-la, usar toda essa informação, esse conhecimento para mover o teu povo, motivar o teu povo, envolver o povo na missão. Nós não apenas queremos compreender o que a Bíblia diz. Nós queremos compreender para pregar, para viver e preparar um povo para a vinda de Jesus Cristo. Obrigado por essas centenas de pastores que se juntaram a nós. Abençoe-nos para que na noite, na noite de hoje o encontro também seja produtivo. Agora temos uma jornada no restante desse dia. Abençoe a cada um de nós, abençoe o pastor Ranco, sua família, suas atividades. Fica conosco. Pedimos e agradecemos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Agradecemos una vez más por la participación de todos ustedes, queridos pastores, servidores de la iglesia, y agradecer el apoyo de los campos de las uniones que se han sumado a este a este curso de formación teológica que está siendo una bendición para todos nosotros. Gracias, pastor Adolfo, y por esta alianza, ¿no? ¿Sí? Que nos permite llegar a todos con esta ah, programación. Amigos, hasta mañana. 9 en punto. Buen día.